Nahurwa yandinayo Nakile fratamento Unawa yandinayo Bare le fratamento Eh, panki, sa dinero entra mahala ni bodako Mahala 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 pausi Paga fácil aqui Não tá vendo aqui Paga fácil Paga fácil aqui Só te dar o teu número logo o dinheiro entra na tua conta Aqui paga quase fácil, tudo é tudo bom na tua conta, depois me devolve mais. Em 30 minutos vai entrar dinheiro. Vai entrar dinheiro? Vai entrar dinheiro. Vai vir só pessoas dos Estados Unidos da América. Não, vou dar conta de mahala. Está dando mahala, mahala? Vai receber 250 mahala. 250? 250, só que eu vou levantar. Vou levar 150, você vai dar 100 metros. Não está me procurando, Fanta? Não, até agora mesmo, tira teu número. Tira o número? Tira teu número. 84? 84, já está. 85? 85? 85 de novo? 85 de novo? 5678910. Ah, esse número é mais esse, não vai entrar. Não, é meu número. Eu fui mandar fazer sozinho lá. Olha, na Olha, se eu falhar mandar para outra pessoa, você vai me dar esse Não vai falhar, não vai falhar. Acabou. Ina. Dá seu telefone. Dá seu telefone. Agora quero fazer o que com o meu telefone. O telefone fica comigo. Como fica contigo? Se telefone comigo, mensagem pode entrar. Nada, vai ficar comigo para guardar. Ah. Pra, quando entrar mensagem, pode dar seu telefone. Senta ali, aguentar. Sentar? Senta ali. Nada, vou aguentar parado. Parado, você é militar ou o quê? Ah, viu? Venda aí. Eu treinei no 1900 para aquele barulho, viu? Ah, tá bom, então fica ali a aguentar. Vovô vai receber dinheiro aqui, mahala. Mahala? Já, vai comprar peixe hoje. Comprar peixe? Vai comprar pedaço de frango. Ina! Isso foi assim. Aqui pode levantar e fazer tudo paga fácil. Já, se esperar, deixa aguentar aí. Ina. É paga fácil aqui. Quando entra a mensagem, daí dinheiro já está. Vou receber essa opção. Exatamente. Esperar, papá! Vai entrar mensagem! Ah, se vai entrar, eu vou esperar! Vai entrar! Tá se pagar fácil aqui! Dinheiro leva mahala! Só de dar o número, depois eu vou depositar 5 mil na tua conta! 5 mil? 5 mil, em 30 minutos, depois você vai receber 250! 250? Eu vou levar 150, você vai levar 75! 5 mil para 250? Não, atrás! Muito dinheiro! Dita o número, seu! Dita o número! 84-022-022-1580-1580-1628. Depois vai receber mensagem. Ina! O telefone é de ficar com ele, não vai levar! Já entrou, pá! Ah, entrou! Seu número não demorou! Não demorou! Já entrou? Já entrou, pá! Agora! Espera! Espera, devolver meus 5 mil, pá! Ah, tá aqui! Já entrou, pá! Ah, teu número não gostou! Não gostou, né? Não gostou teu número! Agora! Eu vou dar o seu medicagem! Tá aqui! Vai! Botaco, obrigado! Botaco, pá! Isso! Não, mas ela espera, teu número ainda não entrou! Agora como? Eu quero que chegou mais cedo! Ah, papá, isso é culpa não é minha de Botaco! Espera aí! Agora você Já quando está vendo que eu cheguei a saco? Esse dinheiro é mahala, não precisa discutir, não. Para aí mesmo. Se quando está na bicha, que esse gaçado é atendido por mim. Não, isso não é de bicha, não. Ah. É sistema. Para o sistema. Agora esse sistema não dá me ver que eu cheguei por mim? É, não. Papá, aguenta ali. Quem é mais velho? Aguenta ali. Isso nada de idade aqui. Não dá pra falar de idade. Ah, é sistema. Vou aguentar mais só 30 minutos. Ah, tá bom. 30 minutos. Não pode discutir, é mahala, senão não pode dar mais. Já. Isso mesmo, deve aguentar. Mais 30 minutos? 30 minutos vai entrar. É muito. É paga fácil. E vir aqui. Paga fácil? Paga fácil. E aqui. Paga fácil. Bebe. Só aguentar isso. É aqui. Onde leva dinheiro mahala? Ei, olha. Aqui. Ei, badala. É aqui, paga fácil. Deixa, você tem problema de adição. Tem problema, né? Não está ouvindo. Paga fácil. Paga fácil. É para pagar fácil? Não. Ah. É aqui onde se leva dinheiro paga mahala. Paga fácil, é aqui. É para olha, pé. É. Fica, espera. Madala, lhe explica como eu te expliquei. Aqui, costuma ser dentro de 5 mil. 5 mil? Mahala. Mahala? Ah. Agora dá 5 mil, gente. Espera. Madala, explica mais. Dita teu número. Meu número? Ah, eu já sou agente. Ah, não, você espera. Ah, dita lá teu número. Dita o número, dita. Okay. Teu número de telefone. Okay, okay. Vai lá. Dita. 85. 85 já. Faz rápido. 85? Ih, ué, 85 não custa. Dita aqui, pá. 85. 63. Exatamente. 23. Já está. 9. Sim. 40. Sim. 80, 97. Papá, se eu falhar esse número, entrar em outra pessoa, tem direito de me pagar 5 mil. Não tem problema. Esse é o nome esse. Não tem problema. Número. Pai, não tem problema. Não tem problema. Agora, ok, tá bom. Ah. Dá telefone. Em 30 minutos vai entrar telefone mensagem. Telefone é de ficar com ele. Sim. Agora, tá bom, vou contar. Não precisa contar, é só ficar esperando. Senta aí. Senta.
Eu estou a acordar agora. Yeah, senta aí. Senhor, a carteira está desse lado. Aqui, aí. Você não está nada, desça comigo. Daí. Quem está em frente sou eu. Eu que estou em frente. Yeah, esse mesmo. Em 30 minutos vai entrar dinheiro. Espera então. Yeah. Eu que estou à frente. Você está atrás de mim. Sim, papai, tem sorte. Pa. Já entrou. Já entrou. Não, não, você não. Já entrou. Já entrou. Já entrou. Ei, repara para essa mensagem. Não é minha mensagem? Nada, é dele. Como é dele? Só? Dá-lhe teu dinheiro. Dá-lhe teu dinheiro. Já. Amanhã vem mais. Comulo. Já. Ué. Não é comulo nada. É meu dinheiro. Não é meu dinheiro. Abre essa beira. Espera aí. É número 10. É número 10. Segura. Abre o meu braço para ele abrir um tombo, mas a cara. Amanhã vem mais. Olha. Amanhã vem mais. Ei, olha. Está trabalhando pelo mesmo. Quanto bem, vai te oferecer. Caro de luz! Exatamente! Obrigado! Tudo bom pra ti! Agora, meu dinheiro também? Não, papai deve esperar! Não, deve esperar nada! Deve esperar! Quanto tempo estou a esperar aqui? Não sou eu, é o sistema! Agora, o sistema tem essa. Eu não estou me esperando que chegue para o meu? Sistema não tem vista, papai, é seco! O sistema é seco! Tem drone ou quê? Não, é seco o sistema! Ah, quando entrar ali, vamos ver. Agora, já que está a entrar, matemática desbloqueada, dá-me o telefone, quer dizer. Como pode dar? Se esse dinheiro entrou aí, 5 mil, como não, pode dar? Para 5 mil, entrou aqui 5 mil, não. 5 mil que eu te dei. Me dá onde? Está onde? Transferir no seu telefone, não é possível. Eu que disse para transferir, se você disse que me dá 5 mil. Não, eu não quero te dar 100 mil de caixa, não paga fácil. Dá 5 mil. Agora, com o meu telefone? Não, dá-me o telefone, quer dizer, embora, matemática está desbloqueada. Telefone de quem? Seu telefone. Já me deu telefone? Já te dei. Mano, yeah. Minha mulher me deu mais telefone de ela, quer me mandar? Já está. Ah, vou mandar cura, cara. Exatamente. Mandar cura, mandar cura. Já. Pessoal, vamos. Vamos levantar. Papá, vai sentar, rapaz. Não, vai sentar. Não, sentar. Não, não pode me tocar. Não pode me tocar. Não pode me tocar. Quer levantar de novo? Dita, quer levantar de novo? Dita, teu nome. Da minha mulher? Sim. Dita, da minha mulher? Sim. Papá, vai procurar seu telefone aí. Ok. Aqui não paga fácil, não se roupa nada aqui. Me explica mais para eu te dar. Vai, papá, tá zangado? Nada, tá zangado? Dita teu número. Papá, o sistema não sabe para mim. Dita teu número. 84? Tá procurando o telefone dele. 84, vamos. 60, 60, 60. Papá, isso aqui é monte, isso não é para você movimentar, não. Fala pra gente! Entrou! Muita sorte, papá! Pra ti não custa! Não é? Espera aí, um minuto, segundo! Espera! Meu telefone? Meu dinheiro de novo da minha. Não é teu dinheiro, não! Da sua esposa! Da minha esposa! Sim, vai lá! Não tem problema, mas a cara da tua casa! Não, não! Não, não! Não, não! Não, não! Aqui é paga fácil! É paga fácil! Não, te espera! Vou chamar a polícia! Espera! Vou chamar a polícia! Agora, paga fácil, você está andando a me dunhar? Vou chamar a polícia! Meu telefone está onde? Meu telefone está onde? Te dei há muito tempo! Essa vai levantar e foi embora! Vai a garota, foi embora. Eu estou aqui, o telefone dele não entra a minha mensagem. Então o sistema sou eu. Tá, qual era só? Agora o sistema sou eu. Você que está fazendo as coisas. Papá, teu dinheiro já te dei. Agora, levantei na sua conta. Não, quero meu dinheiro. Não, eu tenho meu dinheiro. Dinheiro, espera, espera, espera. Ei, espera, espera. O quê? Fica bem. Depois dá meu telefone.